Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Como vai essa força? É professor Alonso na área para começar o nosso curso intensivo em questões para a Secretaria de Educação, Instituto Federal, Professor Atividades. Aula número 1. Um. Preparados? Vai começar! Apertem os cintos, nós já vamos decolar! Antes de começarmos as questões, deixa eu mostrar para vocês quais são os tópicos que nós vamos abordar nesta aula. Dê uma olhadinha aqui comigo. Nosso curso intensivo em questões para CDF Professor Atividades. Estamos na aula 1, na primeira aula. Estes tópicos aqui, viu, pessoal, são os mesmos apresentados na, no vídeo de, de vídeo de apresentação. E nós abordaremos todos eles em cinco aulas. Nesta primeira aula, nós vamos abordar a estão em azul: diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil, para o ensino fundamental, para a educação de jovens e adultos. Para educação especial. Então, nós vamos trabalhar estes tópicos nesta aula 1 e os demais nós vamos distribuir nas demais videoaulas, nas outras quatro videoaulas. Nós fazemos, faremos nessa, nessa aula de hoje 50 questões anteriores da SEDF, todas relacionadas às diretrizes curriculares. Vamos fazer questões de diretrizes da educação básica, infantil, fundamental, educação especial da EJA fazendo a devida abordagem teórica dos pontos mais importantes, com certeza, para que você acerte tudo, exatamente tudo na sua prova. Tá bom? Vamos começar? Então vamos lá. Olho na telinha. Porque chegou a hora, olha aí o reloginho, o Pedagoflix, chegou a hora. Na verdade, fogo no parquinho. Vamos embora, galera. Questão número um. Já começando assim a questão CESP, as questões aqui são CESP e Banca Quadrix da de provas anteriores da SEDF. Então vamos lá. No que se refere ao Plano Nacional de Educação e às Diretrizes Curriculares Nacionais Gerais para a Educação Básica, julgue o item a seguir. A elaboração das Diretrizes Curriculares Nacionais é uma atribuição do Conselho Nacional de Educação. E aí nós vamos então entender. O que são as diretrizes curriculares nacionais? E será que elas são realmente elaboradas pelo Conselho Nacional de Educação? Vamos então aos comentários. Antes de eu prosseguir, quero destacar, conforme eu comentei no vídeo de apresentação, que você consegue baixar o material desta aula na descrição deste vídeo. O vídeo da aula 1 tem uma descrição. Pegue seu material aqui, clica nesse link, vai abrir uma janelinha, um botãozinho azul, aperte o download e você vai acessar o material. Beleza? Muito bem. Diretrizes Curriculares Nacionais. O que são estas diretrizes curriculares nacionais? Vou, pro... Vou começar pela parte mais... mais óbvia, mais fácil. São diretrizes curriculares para currículos... De abrangência nacional. Nacionais. São diretrizes curriculares nacionais. Elas vão direcionar da forma aos currículos do Brasil afora. Currículo nacional, o Brasil inteiro. As diretrizes curriculares nacionais são documentos obrigatórios. E nós temos vários. Vamos dar uma olhadinha. Por exemplo. Nós temos as diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica. Nós temos as diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil, diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental, diretrizes curriculares nacionais para o ensino médio, diretrizes curriculares nacionais para a educação de jovens e adultos, diretrizes curriculares nacionais para a educação especial e etc. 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 Várias e várias e várias diretrizes curriculares nacionais a depender da etapa, a depender do, da modalidade. Nós temos, por exemplo, diretrizes para a educação, para a educação étnico-racial. Não é nem etapa, nem uma modalidade, é um tema que vai trabalhar a diversidade. Então Nós temos várias diretrizes. A gente chama de DCN, diretrizes curriculares nacionais. São diretrizes para currículo. Mas tomem um cuidado. Essa, essas diretrizes curriculares elas não vão dizer o que que o currículo tem que o que, que tem que ser incluído no currículo o que, que o currículo da educação infantil tem que ensinar tem que abordar ela não vai entrar nesse mérito de especificidade mas ela vai dizer vai dar diretrizes por exemplo a educação infantil por meio das diretrizes curriculares nacionais de educação infantil nós vamos fazer questões sobre essa norma ela vai dar regras Quais são os princípios da educação infantil? Qual é ser a carga horária? Está certo que muito do que vem nas diretrizes é, é simplesmente uma réplica do que está na LDB. Que, por sua vez, a LDB também replica muita coisa da própria Constituição Federal. Mas, cada vez de forma mais específica. A Constituição Federal, a maior norma do país, a mais importante, a Constituição Federal. Ela trata de diversos temas, inclusive a educação, fala de segurança, fala de saúde. Mas de uma forma mais geral. Aí vem a LDB, que é uma lei que está abaixo da Constituição Federal. É uma lei para falar especificamente de educação. Então ela pega a parte geral da Constituição Federal e se aprofunda. Por exemplo, as diretrizes curriculares nacionais da educação infantil, que é uma norma específica para a educação infantil. Ela pega o que a LDB fala sobre educação infantil e se aprofunda ainda mais. E assim vai acontecendo. Assim as coisas vão se especificando cada vez mais. As diretrizes curriculares vão trabalhar o que a Constituição Federal já diz, o que a LDB já diz, de uma forma mais específica, mais aprofundada. Só que em relação às regras, sobre a organização, a gente costuma fazer uma comparação que as diretrizes curriculares nacionais seria tipo o esqueleto de uma etapa de um curso. De um... Seria a estrutura, mas não o conteúdo que vai ser ensinado, porque o conteúdo vai ficar com a BNCC. A Base Nacional Comum Curricular é que vai dizer a parte comum do currículo, o que é que tem que ser ensinado. Aí sim a BNCC entra na parte dos componentes curriculares. Então já perceberam é a primeira diferença? Eu estou tentando mostrar para vocês o que são as diretrizes curriculares. São documentos obrigatórios, anotem aí obrigatórios que vão trabalhar essa estrutura. Mas diretrizes não entram no mérito do que tem que ser ensinado. Isso aí não é conta das diretrizes curriculares. Nós temos várias. Nós temos várias. E todas elas, todas as diretrizes curriculares nacionais, são publicadas e são elaboradas pelo Conselho Nacional de Educação. E é justamente esta instituição aqui, ó, Conselho Nacional de Educação, o CNE. Já vou até marcar o gabarito, certo? Ó, já foi cobrado em prova. O Conselho Nacional de Educação é um órgão, é uma instituição vinculada ao MEC. Mas por ser um órgão de conselho, existe autonomia em relação ao MEC. Ele é um órgão vinculado, não diretamente subordinado na hierarquia, não. Porque senão os conselheiros teriam que acatar a ordem do MEC. Né? Para que serve um conselheiro que tem que obedecer as minhas ordens? Normalmente o conselho ele fica, ele fica tipo ao lado, sabe? Vinculado sim, subordinado não o CNE é um órgão vinculado e é o órgão, é uma instituição responsável por elaborar por elaborar todas as diretrizes sem exceção. Todas as diretrizes, porque assim consta na primeira LDB de 61 que fala justamente sobre a estrutura do MEC, a estrutura do Conselho Nacional de Educação e que está valendo até hoje. E o Conselho Nacional de Educação vai ser o responsável pela elaboração das diretrizes curriculares. E assim Permanece até hoje. Ok? Então a questão está correta. Eu vou trazer para vocês uma telinha. Olha aqui. Um exemplo, tá? Eu trouxe as diretrizes curriculares nacionais gerais para a educação básica. É uma das diretrizes curriculares nacionais. Ela foi publicada por meio de uma resolução, a resolução número 4 de 2010, olha aqui. Do Conselho Nacional de Educação, que é um órgão vinculado ao MEC. Todas as diretrizes curriculares nacionais. São publicadas pelo Conselho Nacional de Educação por meio de uma resolução. Sempre uma resolução, beleza? Mais um dado, uma curiosidade: o Conselho Nacional de Educação possui câmaras. A Câmara de Educação Básica e a Câmara de Educação Superior. É claro, como estamos falando de uma diretriz curricular nacional da educação básica, ficou por conta da Câmara de Educação Básica trabalhar. Essa câmara pertencente ao CNA. Por isso que vem aqui Câmara de Educação Básica. Se fosse algumas diretrizes de relacionadas ao curso de graduação de pedagogia. Né? Um exemplo. Tá? Ou um curso de graduação em qualquer outra área, em direito. Aí a Câmara de Educação Superior iria trabalhar nessa, nessa norma. Quando é uma norma de interesse de, de, das duas câmaras, tanto da educação básica quanto da educação superior, aí a norma vem como Conselho Pleno, CP. Curiosidade, viu, gente? vocês entenderem, se situarem um pouco. Porque eu já vi situação, por exemplo, um determinado edital de concurso pediu a resolução número X de 2010 da Câmara de Educação Básica. Aí o aluno não prestou atenção, foi na internet, procurou a resolução X do mesmo ano 2010 e não percebeu que aquela resolução não era da Câmara de Educação Básica, era da Câmara de Educação Superior, tinha o mesmo número do mesmo ano. Ou então não era nem da Câmara de Educação Básica nem da Câmara de Educação Superior, era do Conselho Pleno juntando os dois. Ou seja, esse concurso estava estudando a norma errada. Então é um, é um detalhe para vocês se situarem. Ok? O que vocês precisam saber é o mais importante disso aqui tudo é que as diretrizes curriculares nacionais são documentos obrigatórios de abrangência nacional, publicados pelo Conselho Nacional de Educação, foi até o tema da questão, por meio de uma resolução. Beleza? Sabendo isso aí, vocês já estão se situando agora o que são as diretrizes curriculares nacionais. Vamos continuar. Vamos lá. Primeira questão: gabarito, certo? Vamos para a número dois. Julgue o item subsequente à luz das diretrizes curriculares nacionais da educação básica. As diretrizes curriculares em questão constituem um conjunto de recomendações de cunho educacional sobre os objetivos, conteúdos, orientações didáticas direcionadas às escolas. Como a questão aqui está falando em recomendações, orientações. De cunho educacional, sobre todos esses temas aqui, a questão está correta. Vejam que ela não está dizendo que está fixando qual é o conteúdo que tem que ser ensinado nos currículos, não. Está -se falando em recomendações. E, de fato, as diretrizes, ela monta essa estrutura, essas recomendações gerais. Ok? Então a questão está correta. Ela fala de. é uma norma da educação, de cunho educacional. Traz diversas situações aqui relacionadas a... Currículo, né? Não é uma norma sobre currículo, diretrizes curriculares nacionais. Beleza, então o gabarito da banca foi correto. Estão também tranquila. O gabarito é certo. Vamos para a questão número 3. As diretrizes em questão têm como fundamento o compromisso com a educação integral de todos, atendendo às dimensões orgânica, sequencial e articulada da educação básica. Vamos analisar por parte. Primeiro, eu queria falar sobre educação integral. Tome cuidado, concurseiro. Concurseiro avisado. Confunde educação integral com jornada integral. Claro que você não vai. Já sabendo, não vai cair um negócio desse na prova. Tá? Jornada integral é uma coisa. Educação integral é outra coisa, muito maior. Jornada integral é um tempo maior. Na LDB, jornada integral, por exemplo, sendo fundamental, no mínimo, sete horas. Jornada integral está relacionada ao tempo. O tempo que o aluno vai ficar na escola. Educação integral é muito mais do que só tempo. Uma educação integral pode ter jornada integral? Pode. Mas pode ter jornada parcial também. O foco de uma educação integral é uma educação Totalizante, uma educação completa, uma educação integral é uma educação que vai trabalhar não só a dimensão cognitiva, mas vai trabalhar a dimensão social, a dimensão física, a dimensão psicológica, todas as dimensões do aluno, do indivíduo. Isto é uma educação completa, integral. Vai visar a formação de um cidadão. Ok? Então, a primeira consideração. E a segunda é esse final aqui ó, atendendo às dimensões orgânica sequencial e articulada da educação básica de fato estas diretrizes em questão quais diretrizes curriculares nacionais gerais para a educação básica ela vai trabalhar essa questão da organicidade da sequência e da articulação na educação básica. Quer dar uma olhadinha artigo primeiro já no primeiro artigo das diretrizes. Diz o seguinte, a presente resolução define as diretrizes curriculares nacionais gerais para um conjunto orgânico, sequencial e articulado das etapas e modalidades da educação básica. E aí vamos lá. Educação básica possui quantas etapas? Educação básica possui três etapas. Quais são as etapas da educação básica? Educação infantil, ensino fundamental. Ensino médio. São as três etapas. A curiosidade é que cada uma dessas etapas possui uma diretriz específica. Por exemplo, aqui nós temos as diretrizes curriculares nacionais da educação infantil. Aqui nós temos a diretrizes curriculares nacionais do ensino fundamental. Aqui nós temos as diretrizes curriculares nacionais do ensino médio. São normas específicas para cada etapa. Beleza, mas há uma preocupação em articular. Harmonizar uma etapa com a outra. E aí vem as diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica. Diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica. Esta norma aqui trata da educação básica como um todo. Esta norma aqui vai trabalhar a educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Só que em suas considerações gerais, porque nas considerações específicas, cada norma já faz a sua. Qual é o objetivo das diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica? Criar uma organicidade, uma sequência, uma articulação nestas etapas e também modalidades da educação básica. Então, dá uma organicidade nisso tudo aqui. Para que as coisas não fiquem isoladas, estantes, cada etapa sem comunicação com outra. Ok? Então. Questão número 3, gabarito. Podem marcar aí. Certo! Estas primeiras questões, nós vamos perceber, vocês vão perceber que nós vamos trabalhar diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica. Depois nós vamos fazer questões da educação infantil. Depois nós vamos fazer questões de ensino fundamental. Depois educação especial. Depois educação de jovens e adultos. Combinado? Questão número 4. A gestão democrática da educação no âmbito das escolas públicas é facultativa. Mas se for adotada pela escola, deve estar vinculada a critérios técnicos de mérito e desempenho. E a consulta pública de comunidade escolar. Pessoal, há um grande erro nessa questão em dizer que a gestão democrática da escola pública ela é facultativa. Falso. Ela é obrigatória. Ela é obrigatória. Gestão democrática é um tema que tem que estar no sangue, tem que estar correndo a ver, não pode errar um negócio desse na prova. A gestão democrática aparece na Constituição Federal, na LDB, no Estatuto da Criança e Adolescente, nas Diretrizes Curriculares Nacionais Gerais da Educação Básica, essa norma que estamos estudando. Gestão democrática no ensino público é um princípio do ensino, então é obrigatório. Não existe princípio que não precisa ser cumprido, ah, é princípio, mas isso aí não precisa cumprir, não. Não existe isso. Se é princípio do ensino, tem que ser cumprido. Vamos dar uma olhadinha. Olha aqui, ó, o artigo 4 das Diretrizes Curriculares Nacionais Gerais da Educação Básica. Um detalhe aqui também: é comum na prova aparecer com esta sigla, ó, diretrizes curriculares nacionais da educação básica, sem a letra G. Eu já vi na prova essas duas siglas. Não muda nada. É a mesma norma, ok? O artigo 4 desta norma. Diz que ó, são princípios do ensino, tudo isso aqui. E olha o princípio oitavo. Gestão democrática do ensino público. Então gestão democrática do ensino público é um princípio do ensino, então é obrigatório. Ah, professor, quer dizer que é obrigatório só para o ensino público? É. Ensino privado não é obrigatório? Não. Mas pode ter? Claro, pode. Só não é obrigatório. É recomendável que tenha, só não é obrigatório. Até porque gestão democrática no ensino privado, mesmo que ocorra, e é recomendável que ocorra, não vai haver, não vai acontecer na mesma intensidade que uma gestão democrática no ensino público. Por que não? Porque existem outros interesses além do aprendizado dos alunos numa instituição privada, aquela, aquela regra geral, aquela instituição que cobra a mensalidade. Porque ela visa lucro. Não estou falando daquela instituição filantrópica profissional comunitário, não. Eu estou falando daquela instituição que cobre e cobra caro. A mensalidade visa lucro. A pessoa abre uma escola, pega autorização, abre a escolinha e visa ter o retorno, o lucro. Imagine uma gestão democrática, uma reunião, onde todo mundo tem voz, pode participar. Qual seria a primeira deliberação? Vamos baixar o valor da mensalidade. Está muito caro. Aí o diretor teria que acatar a democracia. Ou então os professores... Vamos aumentar o salário dos professores. Então, existem. É possível haver gestão democrática? Claro, conversa, ouvir os pais. Mas existem algumas situações que não dá para fazer da mesma forma que é no ensino público. Por isso, gestão democrática é um princípio no ensino público. Aí é obrigatório. Se vier na sua prova, gestão democrática no ensino público e privado é um princípio do ensino? Não. Somente o ensino público. Então, jamais eu poderei dizer que gestão democrática na escola pública ela é facultativa. Número 4. Errado. Ok? 5. As referidas diretrizes foram elaboradas à luz dos princípios constitucionais, princípios lá na Constituição Federal e também da LDB, a Lei de Diretrizes e Base de Educação Nacional, e se operacionalizam... No princípio da gestão tecnocrática. Olha, eu acho que eu já vi para mais de 100 questões parecida com essas. O que, que, a, que, que a banca faz? Ela troca uma palavra parecida. Onde deveria constar democrática, ela coloca tecnocrática. E aí a questão fica errada. Fica errada. Aí às vezes o concurseiro lê, lê com pressa. Está acabando o tempo de prova, tá cansado já. Estudou meses para fazer a prova, nem dormiu, não conseguiu dormir na véspera. De tanta ansiedade, aí vai para a prova, ele olha isso aqui, mas enxerga a democrática. E marca como correto, só vai ver quando chega em casa. E aí começa a bater a, parede, a cabeça na parede, que errar um negócio desse, não pode. Tecnocrática. Autocrática é pior ainda, porque autocrática vai falar em autocracia, em aquele excesso de autoridade, não? Democrática, vamos falar de participação. Tecnocrática tem a ver com o uso de, de tecnologia, de, de foco em técnicas. Correto, é? Ou então burocrática. Palavras que terminam com crática. A banca fica trocando as palavras. Democrática, não tem conversa. A palavra é democrática. Ok? Questão 5. Ganhou um X aqui em errado. Bora, questão 6. A escola de qualidade social elege como eixo central o estudante e a aprendizagem, sendo seu padrão de qualidade do ensino garantido pelo pleno acesso, pela inclusão, pela permanência do sujeito na escola, o que acarreta redução de evasão, da retenção e da distorção entre idade, ano e série. Isso aqui é verdade? Muito verdade! A questão aqui está certa. A escola de qualidade social elege como eixo central, como centro, o aluno e a sua respectiva aprendizagem. Vamos dar uma olhadinha. Artigo 8. Aliás, como a questão está invertida, deixa eu começar pelo nono. Artigo 9. A escola de qualidade social adota como centralidade o estudante e a aprendizagem. E aí, o artigo 8. É o que aparece aqui no final, sendo o seu padrão de qualidade. Aí ele fala aqui, ó. A garantia do padrão de qualidade com pleno acesso, inclusão, permanência dos sujeitos da aprendizagem na escola e seu sucesso, com redução da evasão, da retenção, da distorção e idade série. É o que completa o enunciado da questão. Interessante essa parte aqui. Ó, o centro tem que ser o aluno, e o aluno está lá para quê? Para aprender. Então é o aluno e a sua aprendizagem. O foco tem que ser o aluno, nem sempre foi assim. Quando a gente trabalha, por exemplo, um, um, o tema tendências pedagógicas, quando a gente estuda a pedagogia tradicional, o foco era tudo menos o aluno. O foco era o professor, era o conteúdo, o aluno era um objeto. Mais um objeto. Vários objetos na sala de aula. O centro não era o um aluno. Isso mudou. As diretrizes defendem o centro no aluno e a sua aprendizagem. Ok? já coloquei o gabarito coloquei seis gabarito certo sete os sistemas educacionais em geral devem definir o programa de ensino em tempo integral e do ensino em tempo parcial diurno e noturno com base em um modelo de gestão pedagógica que universalize um padrão de trabalho para as redes de ensino do país Certo ou errado isso? Certo ou errado. Pessoal, o erro dessa questão aqui está isso aqui, ó. Em universalizar um padrão de trabalho. Por quê? Porque universalizar um, um padrão de trabalho é dizer que todas as escolas têm que fazer exatamente desta forma. O padrão é este. Eu estou universalizando, é um padrão universal. Todo mundo tem que seguir esse padrão? Errado. Errado. Esse modelo de gestão democrático vai variar de acordo com os interesses da escola, de acordo com o entendimento do que é melhor para a escola, por meio das deliberações tomadas de maneira coletiva, participativa, seus conselhos. Existe um modelo padrão de gestão pedagógica? Essa universalização, em regra, na grande maioria das vezes, torna a alternativa errada. É muito comum aparecer essa palavra, por exemplo, em princípios do ensino. Nós não vimos os princípios do ensino. Nós não vimos o princípio da gestão democrática do ensino público. Um outro princípio é pluralismo de ideias e concepções pedagógicas. Existe um pluralismo, né? várias ideias e concepções pedagógicas. E aí a banca tenta trocar com a palavra universalização. Universalização de ideias e concepções pedagógicas. Ou seja, universalizar é, é padronizar para todo o universo escolar determinada ideia ou concepção. Ele retira essa possibilidade do pluralismo. E aí a questão fica errada. Ok? Então é o mesmo caso aqui. Ó. Falou em universalizar um padrão, padronizar é o mesmo que padronizar. Universalizar um padrão é padronizar. A questão fica errada. E? Errada. 7 Ganhou um errado aqui. Olha aqui. Artigo 12. Cabe ao sistema de ensino em geral definir o programa de escola de tempo parcial diurno, de tempo parcial noturno, de tempo integral, turno ou turno único, sete horas no mínimo, que é o mínimo para uma jornada integral, tendo em vista a amplitude do papel associativo socioeducativo atribuído ao conjunto orgânico da educação básica, que requer outra organização e gestão de trabalho pedagógico. Esse é o texto completo do artigo 12. Ele fala em jornada, em tempo integral, ele fala em gestão pedagógica, mas ele diz o seguinte: ó, requer uma organização, uma gestão, uma outra, quando ele fala uma outra, uma gestão própria. Em nenhum momento estamos vendo aqui que requer. Uma padronização do, da gestão pedagógica, que foi o que a questão disse. E, para trabalhar um tempo integral, precisaria de um padrão de gestão pedagógica. Por isso, a 7 está errada. 8. Os sistemas de ensino e estabelecimentos escolares devem desconsiderar a base nacional comum na organização da parte diversificada do currículo do ensino fundamental Visto que o propósito da parte diversificada é justamente desenvolver componentes curriculares que estão ausentes na Base Nacional Comum. Estão é muito interessante e a SEDF gosta muito desta temática. Tanto é que nós vamos fazer mais questões muito parecidas com essa aqui. Vamos à explicação. Vamos lá. Vocês precisam saber é obrigação, viu? Olha lá, hein? que o currículo. Ele possui duas partes. O currículo da escola possui uma parte comum e possui uma parte de ver se qualquer currículo de qualquer escola de educação básica, vocês não estavam vendo, né? Pronto. Agora sim. O currículo tem uma parte comum e uma parte diversificada. Não importa se o currículo é de uma escola urbana, de uma escola do campo, rural, se é no norte do país, se é no sul do país, se é no Distrito Federal, o currículo terá uma parte comum e terá uma parte diversificada. A parte comum, ela é regida pela Base Nacional Comum Curricular, pela BNCC. Não é a Base Nacional Comum Curricular? Olha que a parte comum A parte diversificada é justamente a parte que é diversa, que é distinta, que não é comum. Então, todo currículo tem uma parte comum. Isso quer dizer o quê? Que não importa onde essa escola está situada, haverá a parte comum. É justamente para que um aluno de uma região, de uma localidade não tenha uma educação diferente de um de uma outra, um ensino fundamental de um lugar seja tão diferente do ensino fundamental de outro lugar. Existe uma parte comum que está prevista na Base Nacional Comum Curricular homologada em 2017, com obrigatoriedade a partir de 2020. É a parte comum do currículo. O currículo tem só a parte comum? Não. Tem uma parte diversificada. A parte diversificada, a BNCC não se mete. Porque a BNCC fala do que é comum. A BNCC não fala de parte diversificada. A parte diversificada vai levar em consideração as características da região, da onde a escola está inserida, do bairro, dos alunos, cultura, economia, e por aí vai. Vai levar em consideração as peculiaridades do contexto social da escola dos alunos. Aí, então, já que é vai levar em consideração o um contexto e como o contexto muda de lugar para lugar, faz todo sentido que essa parte seja realmente diversificada, diversa. É o que vai fazer um currículo ser diferente de outro currículo é a parte diversificada. A parte diversificada, ela dá cara, ela dá identidade à escola, porque leva em consideração as características do local onde a escola está inserida. É a parte diversificada. E a questão está perguntando, está dizendo, na verdade ela está afirmando e nós temos que analisar se está certo ou errado, é que a parte diversificada tem que desconsiderar a parte comum. Isso é verdade? Negativo. A parte diversificada tem que estar harmonizada com a parte comum. Elas precisam estar harmonizadas, integradas. Vamos dar uma olhadinha no texto das diretrizes? Olha o que diz o artigo 14, parágrafo 3. A base nacional comum e a parte diversificada, isso aqui é a parte comum, isso aqui é a parte diversificada. Não podem se constituir em dois blocos distintos, isolados, com disciplinas específicas para cada uma dessas partes. Mas sim, devem ser organicamente planejadas e geridas de tal modo que as tecnologias da informação e comunicação perpassem transversalmente a proposta curricular, a educação infantil até o ensino médio, imprimindo direção aos projetos políticos-pedagógicos, ele até entrou no mérito aqui das tecnologias da informação. A questão não entrou nesse mérito, mas foi para destacar que não podemos trabalhar parte comum e parte diversificada como dois blocos separados. Negativo. Esses blocos são harmonizados, são integrados. Ok, por isso a questão está errada. E tem mais, vamos lá, olha aí, mais uma questão, um assunto, mesmo assunto. Ó. Conforme as diretrizes curriculares gerais para a educação básica, a base comum nacional e a parte diversificada devem estar organicamente articuladas. Olha como ficou fácil. Sim, certo. Com certeza absoluta, devem estar articuladas. E vamos lá, tem mais. A base nacional comum e a parte diversificada do currículo. Olha, a questão fala do ensino médio, mas serve para todas as etapas. Deve estar articuladas, de modo a garantir conhecimentos e saberes comuns necessários a todos os estudantes, respeitando a diversidade, as diversidades, características locais. E as especificidades regionais. aqui está certo. Ok? O exemplo foi para o ensino médio, mas serve para qualquer etapa. A base nacional e a parte diversificada devem estar articuladas. Por quê? Porque, vamos lá: o currículo: Duas partes. Parte comum parte diversificada. A parte comum. Vai garantir os conhecimentos e saberes comuns necessários a todos os estudantes, sem deixar de lado a diversidade, as características locais, as especificidades regionais que estão aqui na parte diversificada. Beleza? É o barito questão 10, certo? 11. É vedada a matrícula de adolescentes. Com idade entre 14 e 16 anos na educação de jovens e adultos, ainda que a ele tenha sido concedido o direito de emancipação, para os atos da vida civil. E agora? A diretrizes essa questão está falando ainda de diretrizes curriculares nacionais para a educação básica. As diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica elas trazem disposições gerais, para as etapas e também para as modalidades. A EJA, Educação de Jovens e Adultos, é uma das modalidades. E as diretrizes da Educação Básica falam das modalidades. Nós temos nas diretrizes curriculares nacionais sete modalidades, ok? Eu vou colocar aqui para vocês. Mo-da-li-dades. Ela traz sete modalidades. A EJA, Educação de Jovens e Adultos, já vou falar dela. A educação especial. A educação à distância. A educação profissional e tecnológica. A educação no campo. A educação indígena. E a educação quilombola. Podem contar? São sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. São as sete modalidades previstas na Diretriz de Educação Básica. A EJA é uma delas. A EJA ela é direcionada para quem ficou atrasado nos estudos. Nós vamos fazer ainda questões específicas sobre as diretrizes da EJA. Mas já que as próprias diretrizes da Educação Básica falam de EJA, foi o caso da questão aqui, eu já vou antecipar um tema. A EJA... Ela trabalha tanto o ensino fundamental quanto o ensino médio. Para quem está atrasado, para quem não terminou na idade própria. Qual é a idade própria do ensino fundamental? De 6 a 14 anos de idade. Qual é a idade regular própria do ensino médio? 15 a 17 anos. Então, para cursar EJA, no ensino fundamental, precisa estar fora da idade? Tem que ter 15 anos ou Sinal de maior aqui, ou mais. E no ensino médio, para cursar a EJA no ensino médio, tem que ter 18 anos ou mais. E olha o que diz a sentença. É vedado, é proibida a matrícula de adolescentes com idade entre 14 e 16 anos na EJA. Ué, com 15 já pode. Como é que eu vou proibir entre 14 e 16? Se fosse até 14, tudo bem, é proibida. Por quê? Porque até 14 ainda está na idade regular. Do próprio ensino fundamental. Com 15 anos já é possível cursar EJA. já. Então, essa faixa atrás de 14 a 16, está errada, Ok? Ainda que a ele tenha sido concedido o direito de emancipação. Isso aqui também está errado, tá? O que é o direito de emancipação? Existe algumas situações do Código Civil, uma lei brasileira, que fala sobre as situações em, em que o menor é emancipado. Como se já fosse um adulto, ele é emancipado. Por exemplo, casar. Mas, especificamente para a educação, esses atos que porventura poderiam emancipar o indivíduo não valem para IJA. Então, mesmo que ele seja emancipado. Mas se ele não tiver a idade. Pelo menos os 15 anos, ele não vai poder cursar EJA. Ele vai cursar o ensino regular. Ok? Beleza? A questão aqui, então, está errada. Por causa dessa faixa etária aí. Olha aí. Ó. A educação de jovens e adultos destina-se aos que se situam na faixa etária superior à considerada própria no nível de conclusão, tanto do ensino fundamental quanto para o ensino médio. Qual é a, consider... a idade considerada própria? Ensino fundamental de 6 a 14. Ensino médio 15 a 17 anos. Então tem que estar superior. 15 anos já pode. O ensino fundamental. 12. Os elementos constitutivos que viabilizam a operacionalização destas diretrizes, das diretrizes da educação básica, são o projeto político-pedagógico, o PPP, o regimento escolar, o sistema de avaliação, a gestão democrática, a organização da escola, o professor e, a, e o programa de formação docente. Será que isso aqui está certo? Estes são os elementos que vão viabilizar. A operacionalização da diretriz de educação básica? Vamos dar uma olhadinha? Artigo 42. São elementos constitutivos para a operacionalização destas diretrizes o projeto político-pedagógico, o PPP, o regimento escolar, o sistema de avaliação, a gestão democrática e a organização da escola, o professor e o programa de formação docente. Então, está exatamente como consta no artigo 42. São os elementos constitutivos. O gabarito aqui é certo. Chama atenção para o projeto político-pedagógico. Gostaria de falar um pouquinho dele, porque trata-se do principal documento da instituição básica, de educação básica. O principal. Projeto político-pedagógico pode aparecer na sua prova como proposta pedagógica ou como simples projeto pedagógico. O nome mais completo aparece mais. Projeto político-pedagógico, o PPP. É o principal documento da escola? É o documento global. Inclusive já vi questões pedindo para completar. É o documento, pontinho, pontinho, global. Por que global? Porque ele trabalha todas as, as áreas da escola. A parte pedagógica, com certeza, mas também a parte administrativa, a parte financeira, a parte jurídica. Fala de tudo da escola. Por isso que é um documento global da escola, disparado é o, o, o mais importante. Ele que vai direcionar os demais planejamento, planejamento de ensino, o próprio currículo, o plano de aula, o plano de trabalho do professor, tem que estar alinhado ao projeto político-pedagógico da escola. Ok? Então, a 12 está correta. Vamos para a questão número 13. Vamos lá. Com relação aos elementos constitutivos da operacionalização da diretriz, acabamos de ver quais são os elementos constitutivos. Julgue o item seguinte: como instrumento de execução do projeto político-pedagógico, o regimento escolar. É único no sistema de educação pública e é estabelecido pela Secretaria de Educação de cada Estado Federado. E aí é preciso tomar muito cuidado, é uma questão bem capciosa. Por quê? Porque isso aqui não está previsto nas diretrizes da educação básica, nesta norma aqui. Não é assim que consta o texto. Vou mostrar primeiro o texto, olha aqui. O regimento escolar. Discutido e aprovado pela comunidade escolar e conhecido por todos, constitui-se um dos instrumentos de execução do projeto político-pedagógico. Então, o regimento escolar é um dos instrumentos de execução do PPP. O PPP é o principal documento da escola. O regimento escolar é um instrumento de execução do PPP. Okay? E aí vem o regimento escolar. Trata da natureza, da finalidade da instituição, das relações da gestão democrática com os órgãos colegiados, as atribuições dos órgãos dos sujeitos, qual é a função de cada um, incluindo critérios de acesso, como é que vão, vai ocorrer a promoção, mobilidade de estudantes, direitos e deveres de seus sujeitos, tanto dos estudantes quanto dos professores, técnicos, funcionários, gestores, famílias. Representação estudantil, vai falar do, do grêmio estudantil, vai falar das instâncias colegiadas, vai falar do conselho escolar. Regimento escolar vai falar das funções de cada um. Qual é o papel de cada um? Como é que. enfim. Este é o regimento escolar, é um instrumento de execução do projeto político pedagógico. Agora voltamos para a questão. Vamos lá. Ele diz o seguinte: que é um instrumento de execução do projeto político pedagógico. Até aqui, ok. Mas dizer que o regimento escolar é único no sistema de educação pública e é estabelecido pela Secretaria de Educação de cada estado federado, isto está errado. Está errado porque isso não há previsão disso, muito embora no Distrito Federal, a Secretaria de Educação do Distrito Federal publicou o regimento escolar das escolas públicas. É um documento único que atende as escolas públicas, inclusive é uma das aulas do professor Alonso. O professor Alonso trabalha num curso completo, não nesse curso de questões, num curso completo. Uma aula sobre regimento escolar do Distrito Federal. Então é um caso atípico, é um caso do Distrito Federal. Ele, o Distrito Federal criou um regimento escolar para as escolas públicas. É um documento único. Agora, isso é padrão para todos os estados, como a questão está afirmando? Cada estado, nós temos 26 estados mais Federal, cada estado também vai ter um documento único? Olha aqui. Vai ter um regimento escolar único? Não, necessariamente. Não existe essa determinação. Inclusive, outros estados, outros municípios, deixam por conta da instituição de ensino elaborar o seu regimento escolar. Ok? Então, essa questão aqui está errada. Muito bem. Vamos lá. Questão 14. Com relação aos elementos constitutivos da operacionalização das diretrizes curriculares nacionais de educação básica, julgue o item seguinte: mais uma questão sobre os elementos constitutivos. A avaliação das redes de educação básica deve ocorrer entre os pares aos quais cabe elaborar um relatório das condições da unidade escolar. Deve ocorrer entre os pares A avaliação das redes da educação básica deve ocorrer entre os pares aos quais cabe elaborar o relatório das condições da unidade escolar. Não, não tem nada a ver. Olha o artigo que trata da avaliação das redes da educação básica. É o artigo 53. Diz o seguinte: a avaliação de redes da educação básica ocorre periodicamente e é realizada não por pares, mas por órgãos externos à escola. E engloba os resultados da avaliação institucional, sendo que os resultados dessa avaliação sinalizam para a sociedade se a escola apresenta qualidade suficiente para continuar funcionando como está. A avaliação de rede é uma avaliação externa. Um órgão externo vai fazer a avaliação. Por exemplo, a Secretaria de Educação do Distrito Federal vai fazer a avaliação externa das suas instituições de ensino dentro do Distrito Federal. Isto é avaliação externa. Quando a questão fala em avaliação por pares, é como uma escola fosse avaliada por outra escola. Qual é o par de uma escola? Os seus pares. Os seus parecidos, digamos assim, para ficar um entendimento melhor. Ou se uma instituição avaliasse a outra instituição. Não tem sentido um negócio desse. Isso não é avaliação de rede. A avaliação de rede deve ocorrer entre os pares. Não existe isso. Ok? A quem cabe elaborar, aos, quais cabe, aos pares cabem elaborar o relatório. Não. A avaliação de rede ela é feita por um órgão externo às escolas. Então, a questão está errada. Ok? Vamos lá, continuando. A política curricular é uma política de Estado e prioriza a sistematização de um currículo científico, relegando para segundo plano as práticas sociais. A questão está muito errada, beirando o absurdo. Política curricular não é política de Estado. Okay? vai além, olha, olha, olha o que diz o. O parecer, número 7 de 2010, o parecer, esse parecer foi o que deu respaldo para a publicação das diretrizes, tá? Todas as diretrizes curriculares são publicadas por meio de uma resolução. Só que antes da publicação da resolução, existe um parecer. Qualquer resolução, qualquer diretriz curriculares são publicadas por uma resolução, antes da resolução nós temos um parecer é o parecer que dá respaldo à publicação da resolução final, OK? O parecer que deu respaldo às diretrizes da educação básica, aqui esse parecer 7/2010, ele diz que os efeitos das políticas curriculares, estamos falando de políticas curriculares, no contexto da prática são condicionados por questões institucionais e disciplinares que, por sua vez, têm diferentes histórias. Tem diferentes concepções pedagógicas, formas de organização expressas em diferentes publicações. As políticas curriculares estão sempre em processo de vir a ser, sendo múltiplas as leituras passíveis de serem realizadas por múltiplos leitores, em um constante processo de interpretações e das interpretações. Olha como é muito peculiar, olha como possuem diferentes visões. Okay? Então, vai muito além de uma política de Estado, uma política curricular. Okay? Além, disso, além disso, dizer que essa política curricular tem que priorizar um currículo científico, relegando a segundo plano questões sociais, beira o absurdo, muito errado. Uma das finalidades da educação escolar. É a formação cidadã. As práticas sociais. Você encontra no artigo 2 da LDB o famoso tripé da educação. O professor Alonso fala muito desse tripé da educação, quando dá aula de LDB, falando das três finalidades: três finalidades da educação. Quais são? O pleno desenvolvimento do educando. O preparo para o exercício da cidadania e a qualificação para o trabalho. Tem que saber essas três. Desenvolver o educando é a finalidade mais usual, mais comum. Por quê? Porque o aluno vai para a escola para se desenvolver. Desenvolvimento educando. Está aí tudo bem. E as outras duas? Preparo para o exercício da cidadania. Formar um cidadão. Também é finalidade da escola formar um cidadão. E também a qualificação para o trabalho, numa perspectiva mais neoliberal. Que visa essa formação para o trabalho, buscando redução do desemprego. São as três finalidades da educação. Isso está na Comissão Federal, está na LDB, está nas diretrizes da educação básica. Então, como é que eu vou dizer que eu tenho que relegar, segundo plano, as questões sociais, as práticas sociais? Isso é que está dentro de uma das finalidades, que é a formação cidadã. Então, a questão está muito, mas muito errada. Ok, vamos para 16. As concepções pedagógicas e os modos de organização institucional estão implicados nos efeitos das, de novo, ó, políticas curriculares no contexto da prática escolar. Em outras palavras, as políticas curriculares passam pelo crivo de diferentes interpretações e permanecem em constante processo de efetivação. Exato. Esse Permanece em constante processo de efetivação, é o que nós vimos ainda há pouco, nesse processo de vir a ser ainda, está em constante, está num processo contínuo, constante. Ok? Diferentes interpretações, nós vimos aqui, ó, com diferentes histórias, com diferentes concepções, expressas em diferentes publicações. Então, essas políticas curriculares, elas são realmente distintas. São diversas. Motivo pelo qual a questão 16 está correta. Vamos lá. 17. A educação básica representada pelo ensino fundamental e o ensino médio deverá ser em uma carga horária de 200 dias letivos, incluindo-se aqueles reservados aos exames finais. Quantos erros vocês percebem aqui? Nessa, nessa nesse enunciado eu vejo dois por quê porque a educação básica ela não é representada pelo ensino fundamental e o ensino médio Está faltando a educação infantil educação básica ela é representada pela educação educação básica ela é representada pela educação infantil pelo ensino fundamental e pelo ensino médio quando eu digo que a educação básica é representada pelo ensino fundamental e o ensino médio, eu deixo a educação infantil de fora. Primeiro erro. E depois, deve ser distribuída em uma carga horária de 200 dias, até aqui tudo bem, incluindo-se aqueles reservados aos anos finais. Isso aqui está errado. Temos que fazer uma junção aqui, porque essa parte aqui, incluindo-se aqueles reservados aos anos finais, está na LDB. Então eu trago ó, o próprio parecer que deu o respaldo da diretriz de educação básica, fala nos 200 dias, também nas 800 horas. Isso aqui também está na LDB. Que o ano tem que ter por ano, ó, tem que ter no mínimo 200 dias de trabalho e no mínimo 800 horas. Só que a LDB, ela vai mais além. A LDB ela falou: "a carga horária mínima anual será de 800 horas". Até aqui tudo bem. Para o ensino fundamental e para o ensino médio, distribuído no mínimo de 200 dias, até aqui ok também, excluído o tempo reservado ao exame final. E a questão fala, incluindo-se aquele reservado ao exame final. Falso, por quê? Vamos, vamos analisar. Quem é que faz exame final? Somente aqueles alunos que não alcançaram a nota necessária para passar de ano direto. Então não são todos os alunos. Que fazem exame final. Então, esse exame final não pode ser contabilizado nos 200 dias. Não são todos que vão cumprir. Então, esses 200 dias estão excluídos dessa contabilidade desses 200 dias. Nós temos que ter 200 dias efetivos mais os dias do exame final. Não podem estar incluídos nos 200 dias. Ok? Beleza? A questão está errada. 18. O currículo da educação infantil é concebido, agora, pessoal, nós terminamos, viu, as questões de diretrizes curriculares da educação básica, agora vamos fazer questões de diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil. OK. O currículo da educação infantil é concebido como um conjunto de práticas que buscam articular as experiências e os saberes das crianças com os conhecimentos que fazem parte do patrimônio cultural, artístico, ambiental, científico e tecnológico. De modo a promover o desenvolvimento integral da criança a partir de 4 anos de idade. Opa, opa, opa. Você nem precisaria saber toda a definição de currículo da educação infantil? Porque esse final aqui está absurdo. Currículo de educação infantil para crianças a partir de 4 anos de idade? Será que é isso? Vamos dar uma olhada? Vamos lá. Diretrizes curriculares da educação infantil é a resolução número 5 de 2009. No artigo 3 fala: "Currículo da educação infantil é concebido como um conjunto de práticas que buscam articular as experiências e os saberes das crianças com os conhecimentos que fazem parte do patrimônio cultural, artístico, ambiental, científico e tecnológico". Até aqui tudo bem? De modo a promover o desenvolvimento integral das crianças de 0 a 5 anos de idade. Pessoal, educação infantil. vai de 0 a 5 anos. Nós temos aqui a creche, de 0 a 3. E nós temos aqui a pré-escola, de 4 a 5 anos. Mas a educação infantil vai de 0 a 5. Não tem cabimento eu falar que o currículo da educação infantil vai focar a partir de 4 anos. É né? de 0 a 5 anos. Por isso a questão está errada. 18 errada. 19. A educação infantil pode ser oferecida em creches e pré-escolas institucionais ou domésticas. E aí, o que, é que vocês acham? estão da banca quadrix certo ou errado creche e pré-escola educação infantil pode ser oferecida em creche pré-escola institucional ok doméstica negativo vamos dar uma olhadinha aqui na na resolução da diretriz de educação infantil a educação infantil primeira etapa da educação básica é oferecida em creche para a escola as quais se caracterizam como espaços institucionais olha aqui não domésticos e faz todo sentido essa etapa educativa da educação infantil ela ocorre numa instituição preparada com profissionais formados. Para trabalhar essa etapa da educação infantil. Não podemos dizer que se compara a um espaço doméstico, lar. Ocorre educação dentro de casa? Com certeza. A educação doméstica ocorre, claro. A criança está aprendendo? Sim. Mas não é a mesma educação infantil que estamos falando. Essa, essa etapa escolar. A primeira etapa, ok? Então, doméstico, não. A questão fica errada. 19 ganhou um x aqui no errado. Beleza? 20. Os princípios essenciais ao trabalho com a educação infantil não incluem princípios estéticos. Quer dizer que não trabalha-se princípios estéticos na educação infantil? Será? Vamos então ver esses princípios. O artigo 6 da Diretriz de Educação Infantil diz. As propostas pedagógicas de educação infantil devem respeitar os seguintes princípios. São princípios das propostas pedagógicas, que é a mesma coisa que projeto político-pedagógico. Quais são os três princípios? Éticos, políticos e estéticos. Isso aqui também vale para o ensino fundamental. Éticos, políticos e estéticos. Vocês precisam saber. Esses três princípios das propostas pedagógicas. Éticos, políticos e estéticos. Qual é a diferença entre eles? Princípios éticos. Vamos falar de, de ética, de autonomia, de responsabilidade, solidariedade, respeitar o bem comum, respeitar o bem ambiente, respeitar as culturas, identidade, singularidade, está dentro da ética. Político tem a ver com direitos, direitos de cidadania, direitos do exercício da criticidade, direito do respeito à ordem democrática, tudo isso tem a ver com princípio político. E o estético? O estético tem, vai, tem mais a ver com a criatividade da criança, a sensibilidade, a ludicidade, a brincadeira, a liberdade de expressão nas diferentes manifestações artísticas e culturais. Essa é a parte estética da educação infantil. Ok? Beleza, então voltando. Quer dizer que os princípios essenciais ao trabalho na educação infantil não incluem princípio estético? Acabamos de ver que inclui sim, a questão está errada. 21. as 21. Dire... Agora nós vamos fazer questões de diretrizes curriculares nacionais para a educação, para o ensino fundamental, ok? As diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental de 9 anos e as diretrizes curriculares nacionais gerais para a educação básica articulam princípios, fundamentos e procedimentos afins, com vistas a orientar as políticas públicas e educacionais. Dos estados, do DF dos municípios, bem como dos projetos político-pedagógicos das próprias escolas. Isso aqui está muito correto. Ele está dizendo que as diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental, mais aqui ó, e as diretrizes curriculares nacionais gerais da educação básica articulam princípios, fundamentos, procedimentos. Que vão orientar políticas públicas na área da educação dos estados, DF e município, e como vão orientar os projetos político-pedagógicos das escolas. Quer dar uma olhadinha? Olha aqui. Artigo 2 das Diretrizes do Ensino Fundamental, Resolução 7 de 2010. As Diretrizes Curriculares Nacionais para o Ensino Fundamental de 9 anos articulam-se com as Diretrizes Curriculares Nacionais Gerais para a Educação Básica e reúnem princípios, fundamentos e procedimentos definidos pelo Conselho Nacional de Educação, é o CNE que publica as resoluções, nós já vimos isso na primeira questão da aula, para orientar políticas públicas e educacionais e elaboração, implantação e avaliação das orientações curriculares nacionais, das propostas pedagógicas dos estados, DF e municípios e dos projetos políticos, da proposta curricular e dos projetos políticos pedagógicos da escola. Então, essas diretrizes, além de serem um norte para as políticas e educacionais também vão ser um norte para a elaboração dos projetos político pedagógicos. Então, tanto um governo, o governo do Distrito Federal também olha para as diretrizes. Ah, eu quero trabalhar uma política pública na educação. Chama para conversar o secretário de educação. Vamos criar uma política pública. Tem que ter como norte as diretrizes curriculares nacionais. Reúne princípios, fundamentos e procedimentos para orientar políticas públicas e educacionais. Política pública está no nível de governo. Além de também servir como um norte, como um documento orientador para a escola, no momento em que ela elabora sua proposta pedagógica, seu projeto político-pedagógico. Ok? Então a questão está correta, eu já até marquei aqui, né? Certo. Questão 22. Vamos lá. O ensino fundamental é um direito público subjetivo de oferta obrigatória pelo Estado, de forma gratuita e sem requisito de seleção. Aqui está certo? O ensino fundamental é um direito público subjetivo é, já vou explicar. De oferta obrigatória, tem que ofertar obrigatoriamente. Pelo Estado, o Estado vai ter que ofertar obrigatoriamente. De forma gratuita, sim, sem requisito de seleção. Sem requisito de seleção. Vai aceitar o aluno. Por exemplo, não pode criar uma barreira do tipo: ah, você não pode fazer ensino fundamental porque você não fez a pré-escola. Não pode. A pré-escola é obrigatória. Mas se porventura a criança não estudou, não fez a pré-escola, ela não vai ser impedida de fazer o ensino fundamental, não. Ela vai fazer o ensino fundamental. Ok? Ah, professor, para que é obrigatório também? Para que é obrigatório então se ele vai poder fazer o ensino fundamental? É obrigatório, mas essa obrigatoriedade é mais para penalizar os pais caso não matriculem seus filhos, porque é obrigatório. Mas a criança não pode ser penalizada. Ela tinha 4 anos, 5 anos de idade. Que culpa ela tinha? Ela não estudou? Vai impedir de estudar? Não. Ela vai fazer. Por isso que não tem requisito de seleção, tá? E é um direito público subjetivo, vamos dar uma olhadinha. Artigo 3 da Diretriz do Ensino Fundamental. O ensino fundamental se traduz como direito público subjetivo, de cada um, e como dever do Estado e da família na sua oferta a todos. O direito público subjetivo, isso aparece também na LDB, direito subjetivo tem a ver com o sujeito, assim como o direito objetivo tem a ver com o objeto. O direito objetivo que tem a ver com o objeto é a própria norma é o próprio direito. Vou dar um exemplo. O direito ao acesso ao ensino fundamental. A norma fala o ensino fundamental tem que ser ofertado obrigatoriamente pelo Estado. Qual é o direito objetivo? Qual é o objeto? O objeto é o ensino fundamental. É o direito. Então o ensino fundamental o acesso ao ensino fundamental é um direito público objetivo. E o que é o direito público subjetivo? O direito público subjetivo tem a ver com o sujeito. É o direito do sujeito leitear o direito objetivo. É o direito, é a prerrogativa de um sujeito. Exigir o seu direito objetivo. Isso é o direito subjetivo. E é isso que ele fala aqui, ó. É um direito subjetivo de cada um, de todos. Porque Todos têm um direito a o direito ao ensino fundamental obrigatório. Ok? Até mesmo quem passou da idade. Tem direito, por meio da EJA, a fazer o ensino fundamental. E o artigo 4 fala que é dever do Estado garantir a oferta do ensino fundamental público, gratuito e de qualidade, sem requisito de seleção. Está no artigo 4. Questão 22. Ganhou um C de certo. Bora para 23. O ensino fundamental traduz-se como direito público subjetivo de cada um. Olha aí, tá certo. Vamos ver o final agora. E com competência exclusiva do Estado na oferta a todas as crianças. Mudou o final agora, perceberam? Isso está certo. A competência ela é exclusiva do Estado? Ofertar o ensino fundamental, quer dizer que só o Estado, exclusivamente, pode ofertar o ensino fundamental? Não. As instituições privadas também podem. Um dos princípios do ensino é a coexistência de instituições públicas e privadas. Instituições de ensino públicas e privadas. Então, a escola privada pode ofertar o ensino fundamental. Não é uma exclusividade do Estado, não é um monopólio. A educação não é um monopólio do Estado, OK? Não é monopolizada. Beleza? Então, a questão está errada aqui. 23. Errado. 24. Uma das características da educação de qualidade é a equidade, e se refere ao tratamento diferenciado ao que se apresenta como desigual no início do processo educacional. É uma questão interessante, cai muito em prova essa, essa, essa palavrinha equidade. Você não pode confundir equidade com igualdade. Igualdade é tratar todo mundo igual. Equidade é respeitar as diferenças. É uma palavra que até as bancas gostam mais de colocar no concurso. Tratar com equidade é ter um olhar para as pessoas e perceberem que elas são diferentes. E eu não posso tratar igual os diferentes. Eu não posso ensinar da mesma forma para todo mundo se tem pessoas que não estão aprendendo. Uns estão aprendendo, legal. Só que outros não estão aprendendo. Aí o professor falar: ah, Mas eu estou fazendo a minha parte. Eu ensinei da mesma forma para todos. Se uns aprenderam, por que, que os outros não aprenderam? Aí ele coloca a culpa no aluno. Como se todos fossem iguais, o professor ensina igual, mas os alunos são iguais? Não são. Um tem facilidade em matemática, o outro tem mais facilidade em português. Um é horrível em matemática, tem muita dificuldade. E alguns alunos têm mais dificuldade, precisam de uma atenção maior. O objetivo do professor não é transmitir conteúdo, não. O objetivo do professor é fazer o aluno aprender. Olha como a coisa fica mais complexa, é mais difícil. Ok? Então, a equidade é uma palavrinha que parece muito em concursos, tem que tomar cuidado. Vamos olhar aqui as diretrizes, o que, é que diz sobre equidade, diretrizes do ensino fundamental. Artigo 5 A educação de qualidade como um direito fundamental é, antes de tudo, relevante, pertinente e equitativa. Eu vou direto aqui na equidade, ó. A equidade alude à importância de tratar de forma diferente o que se apresenta como diferente, como desigual, no ponto de partida. Com vistas a obter o desenvolvimento e aprendizagens equiparáveis, assegurando a todos a igualdade do direito à educação. Olha só, percebam que a igualdade que aparece aqui é de direito. Todos têm direito à educação, inclusive aqueles que estão numa situação desfavorável. A equidade é tratar é respeitar as diferenças. Ter um olhar e perceba essas diferenças. Para que, para que todos tenham a igualdade de direito de aprender e não somente aqueles que estão numa situação mais favorável. Aqueles que estão numa situação desfavorável também têm o direito de aprender. A igualdade aqui é em relação ao direito de aprender, o direito à educação. Ok? Equidade. Respeitar as diferenças. Muito bem, então a questão aqui está correta. Uma das características da educação de qualidade é a equidade. Que se refere ao tratamento diferenciado: quem se apresenta como desigual. 25. Os princípios estéticos norteadores no ensino fundamental de 9 anos incluem. O cultivo de sensibilidade, a valorização das diferentes manifestações culturais e a preservação dos recursos ambientais é uma questão perigosa. De fato, o ensino fundamental, assim como a educação infantil, também trabalha os princípios estéticos. O ensino fundamental trabalha princípios estéticos. O problema é dizer que princípios estéticos inclui tudo isso aqui. Quer ver? Os sistemas de ensino, as escolas adotarão como norteadores de políticas educativas das ações pedagógicas os seguintes princípios. Estamos falando do ensino fundamental: princípios éticos, políticos e estéticos. Mas olha o que diz os estéticos: cultivo de sensibilidade com o da racionalidade, enriquecimento das formas de expressão e do exercício da criatividade. Valorização das diferentes manifestações culturais, especialmente a da cultura brasileira. E construção de identidades plurais e solidárias. Vamos dar uma olhada na alternativa, na questão. Olha aqui. Cultivo da sensibilidade. Vamos lá? Cultivo da sensibilidade. Ok. Valorização das diferentes manifestações culturais. Valorização. Das diferentes manifestações culturais, especialmente a brasileira, construções plurais e fluidárias. Agora, opa! Agora, preservação de recurso ambiental é princípio estético? Preservação de recurso ambiental não aparece aqui. Perceberam? O que aparece de recurso ambiental está em direitos, em princípios políticos e não em estético. Foi isso que a questão fez. A parte de princípio estético, pessoal, vai falar de sensibilidade, racionalidade, formas de expressão, criatividade, manifestações culturais. Mas não com relação à preservação de, de meio ambiente, dentre outras coisas, ok? Por isso, 25 pecou por causa desse final aqui. 25 errado. Chegamos na metade. São 50 questões, hein? Respire fundo. Se for o caso, dê uma pausa no vídeo, dá uma paradinha, vai tomar uma água, vai fazer um lanchinho, volta e dá o um play de novo. Ok? O professor aqui vai seguir direto. Vamos lá. Questão 26 agora. A população estudantil que não teve acesso à escola na idade própria deverá ser abrangida pelo ensino fundamental de 9 anos. Vamos fazer agora questões sobre diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental. Só que vejam que ela está fazendo relação com a EJA. O que acontece? porque já que está falando de quem não estudou na idade própria, tá? Quem não teve acesso na idade própria é a EJA. O que acontece, pessoal? A EJA é uma modalidade. Nós já vimos as sete modalidades. É uma das modalidades. É um modal. Só que quem está cursando por meio da EJA vai estudar o quê? O ensino fundamental ou o ensino médio? Então, o que está acontecendo aqui? Está sendo estudado o ensino fundamental, mas por meio de uma modalidade, que é a EJA. Poderia ser outra modalidade. É um modal. É uma, é uma... Então, a, a, essas, essas resoluções, tanto a resolução que implantou as diretrizes do ensino fundamental, quanto a resolução que implantou as diretrizes curriculares nacionais para a educação de jovens e adultos, elas precisam ser observadas em conjunto. As duas. Aí vocês percebem muita coisa interligada. O ensino fundamental. Agora, as diretrizes do ensino fundamental Tem uma passagem sobre, a, sobre quem não estuda na idade própria na EJA. É da mesma forma que as diretrizes do ensino da, da educação de jovens e adultos, Específica para a EJA, naturalmente também vão falar do ensino fundamental. E, o que vai ser ensinado? É um o ensino, um ensino fundamental ou o um ensino médio. Então é natural, é comum uma diretriz falar de um assunto relacionado a, uma, a, uma, a um tema. Vai ser abordado numa outra diretriz de maneira específica. E aqui a questão é tranquila: a população estudantil que não teve acesso na idade própria também deve ser abrangida pelo ensino fundamental de 9 anos. Claro, como é que eu vou excluir? Vou dizer que não? Quem não teve acesso não pode mais? Perdeu? Não. Olha aqui: diretriz do ensino fundamental. O ensino fundamental com duração de 9 anos abrange a população de 6 a 14 anos de idade. Falei para vocês que a educação infantil vai de 0 a 5. O ensino fundamental, olha aí, de 6 a 14. E o ensino médio, de 15 a 17, olha aqui, de 6 a 14. E se estende também a todos os que, na idade própria, não tiveram condições de frequentá-lo. Então, o ensino fundamental de 9 anos se estende também a quem não pôde concluí-lo. Ok? Estão, já marquei 26. Certo. Vamos embora. 27. Crianças que completaram seis anos de idade após 31 de março. Interessante essa questão. De determinado ano. Deverão ser matriculadas no ensino fundamental no ano seguinte. E aí? Vamos analisar essa questão. Crianças que completaram 6 anos de idade após 31 de março. Então, nós vamos botar um o marco, marco temporal. 31 de março. Crianças que completaram 6 anos após 31 de março. Então, vamos dar um exemplo. 30 de junho. 30 de junho não é após 31 de março. Então a criança. Completou seis anos de idade após 31 de março, completou seis anos aqui, de um determinado ano, deverão ser matriculados no ensino fundamental no ano seguinte, no outro ano. Isto é verdade? Isto é verdade, pessoal, tá certo. Por quê? O marco temporal, tanto na diretriz do ensino fundamental quanto. Na educação infantil é exatamente 31 de março. Vamos exemplificar. A questão é a seguinte. Distrito Federal, Secretaria do Distrito Federal, publicou o Diário do Distrito Federal. Estão abertas as matrículas do ensino fundamental. Nós já vimos que a faixa etária do ensino fundamental é de 6 a 14 anos, não é isso? Ensino fundamental. De 6 a 14 anos. Ok, então com 6 anos, no fundamental. As inscrições foram abertas no dia 20 de janeiro. 20 de janeiro, de determinado ano. E aí o papai vai lá, a mamãe vai matricular a sua criança. Essa criança tem 5 anos de idade. 5 anos de idade ainda. Mas ela vai fazer 6 anos até o dia 31 de março. No dia 31 de março, ela já vai ter seis anos. Ela vai poder matricular um naquele ano no ensino fundamental? Vai. Por quê? Porque até 31 de março ela já vai ter seis anos. Beleza, matrícula aceita. Agora, quando a criança só faz seis anos de idade depois do dia 31 de março, pode ser primeiro de abril, no dia seguinte. Aí ela não pode ser matriculada no ensino fundamental. Naquele ano, somente no ano seguinte. E foi o que a questão disse. Somente no ano seguinte. 31 de março é a data, tanto para o acesso ao ensino fundamental, quanto para o acesso à pré-escola. As diretrizes da educação infantil falam a mesma coisa sobre o, a, a entrada na pré-escola. Abriu a matrícula para a escola, é obrigatória. No dia da matrícula, a criancinha ainda tinha 3 anos de idade, mas ela vai fazer 4 anos até o dia 31 de março? Dia 31 de março, ela já vai ter 4 anos, pode entrar na pré-escola. Se for depois, ela ainda não pode ir para a pré-escola. Ela vai para o ano seguinte, ela entra na pré-escola. Então, essa é a regra, né? Pessoa que está no papel. Na prática, a gente acaba vendo muitas situações onde a criança com menos idade acaba fazendo. Mas, para a prova, o que conta é essa data 31 de março. Então, se uma pessoa nasceu depois do 31 de março, ela vai ficar atrasada em relação a quem nasceu até 31 de março. Vai ficar atrasada um ano. Ok? Beleza? Não esqueçam dessa data, 31 de março. Então, a questão está falando exatamente isso, questão 27. Se a criança vai completar seis anos após 31 de março, ela não pode ser matriculada naquele ano, ela vai ser matriculada somente no ano seguinte. A questão aqui está certa. 27C. Olha aqui. As crianças que completarem 6 anos de idade após 31 de março neste ano vão ser matriculadas na educação infantil, na pré-escola. No ano seguinte. Ah, no ano seguinte aí, tudo bem, ela já vai ter 6 anos, vai poder ser matriculada no ensino fundamental. Beleza? 31 de março, não esqueçam dessa data. 28 no currículo do ensino fundamental, devem-se considerar as experiências escolares e as relações sociais. Claro, com certeza. Olha aqui, artigo 9. O currículo do ensino fundamental é entendido nessa resolução como constituído pelas experiências escolares que se desdobram em torno do conhecimento permeada pelas relações sociais. Então, é. Experiências escolares junto com relações sociais, permeadas pelas relações sociais. No currículo do ensino fundamental, devemos considerar as experiências escolares, claro. E também as relações sociais, com certeza. Questão super tranquila isso aqui. 28. Certinha. Com base no artigo 9 Vamos lá, questão 29. Com relação às diretrizes curriculares nacionais que regulamentam o ensino fundamental de nove anos, julgue o item que se segue. O currículo do ensino fundamental busca articular as vivências do aluno com os conhecimentos historicamente acumulados. Vou deixar vocês pensarem um pouquinho aí, o professor vai tomar uma água. Vamos refletir sobre essa questão. Vamos lá. Faz sentido para vocês? Ok. O currículo do ensino fundamental busca articular vivências do aluno com conhecimentos historicamente acumulados. Vamos dar uma olhadinha. Opa. O que a questão está dizendo? Inclusive, nós vimos na tela anterior, vou mostrar logo. Vamos lá. Olha aqui, é porque eu não cheguei a ler o restante do artigo 9. O currículo do ensino fundamental é entendido nessa resolução como constituído pelas experiências escolares que se desdobram em torno do conhecimento permeado pelas relações sociais, olha aqui, buscando articular vivências e saberes dos alunos. Com os conhecimentos historicamente acumulados. Então há uma articulação aqui. Há uma articulação do quê? Das vivências dos alunos. Dos saberes que os alunos já possuem, com aqueles que eles precisam aprender, com os conhecimentos historicamente acumulados. O que é isso? Conhecimento historicamente acumulado. É aquele conhecimento que é passado de geração para geração, historicamente acumulado, que o professor vai repassar para o aluno. Então é preciso articular a experiência, a vivência que o aluno já tem, que ele traz para a escola, e articular com esse novo conhecimento que ele vai adquirir, que o professor vai transmitir. Ok? A questão está correta, super tranquila. Estão 29. Certinho. Estão 30. O ensino fundamental deverá ser ministrado exclusivamente em língua portuguesa. Tome cuidado com essas palavras restritivas aqui, em regra. Não é sempre, mas em regra, a questão fica errada. Tem vezes que a banca faz uma pegadinha, coloca uma palavra restritiva, mas mesmo assim fica correta. Mas na grande maioria das vezes fica errada. Exclusivamente, apenas, somente. Normalmente a questão fica errada. É o caso aqui. Deverá ser ministrado exclusivamente, só pode ser língua portuguesa? Vamos dar uma olhadinha na situação aqui. Artigo 15 das diretrizes do ensino fundamental. Os componentes curriculares obrigatórios do ensino fundamental serão assim organizados em áreas de conhecimento. Vocês precisam saber quais são as cinco áreas, viu? Linguagens, matemática, ciências da natureza. Ciências humanas e o ensino religioso. O ensino religioso é uma área de conhecimento. Tem que saber as cinco áreas. Isso aqui é a mesma coisa na BNCC as cinco áreas de conhecimento. A curiosidade está aqui: ó. língua portuguesa, está em linguagens e olha, língua materna para os índios e língua estrangeira moderna, que isso aqui já está desatualizado, mas ainda. Aparece nas diretrizes da educação básica. Por quê? Porque a LDB, que também falava em língua estrangeira, já mudou. Agora não é mais língua estrangeira é moderna, agora é inglesa. Língua inglesa a partir do sexto ano. Nas diretrizes ainda consta. Se a prova vier a, segunda diretriz de língua estrangeira moderna, está certo. E as diretrizes ainda falam disso. Ok? É a única, exclusivamente língua portuguesa? Claro que não. Existe a língua indígena, existe a língua inglesa. Então. Podem marcar aqui errado, 30 errado. Mais uma. É facultada aos sistemas de ensino a oferta de linguagens artísticas, ou seja, de arte, educação artística. O ensino religioso, educação física. Olha quanta coisa aí. Errada. Vamos de novo. Olha aqui. São componentes curriculares obrigatórios. Então vamos lá, estamos falando de ensino fundamental. Arte, obrigatório. Qual foi outra outro? Educação física, obrigatório. Ensino religioso, ele é obrigatório, mas é obrigatório somente para a escola pública, ok? Isso está na LDB. Então jamais eu vou dizer que educação artística é facultativa, educação física é facultativa. Negativo. Os sistemas de ensino tem que ofertar obrigatoriamente. Existem duas considerações interessantes sobre ensino religioso e sobre educação física. A oferta da educação do ensino religioso, a oferta do ensino religioso na escola pública de ensino fundamental é obrigatória. A oferta. O aluno tem a faculdade de querer ou não se matricular. Aí é facultativo a matrícula, mas a oferta do componente é obrigatória do ensino religioso, ensino fundamental público. E educação física? Educação física também é componente obrigatória, a instituição tem que ofertar obrigatoriamente. Só que a matrícula, para alguns alunos, ela é facultativa. Se o aluno tem 30 anos ou mais, se for maior de 30 anos, se ele cumpre o jornal de trabalho de 6 horas ou mais, se tiver prole, enfim, algumas. Se tiver prestando serviço militar, já pratica educação física, aí liberam ele. É uma faculdade da prática, viu? A parte teórica da disciplina de educação física tem que fazer. Parte prática fica dispensada. Então, não confundir. A oferta é obrigatória. A prática é que é facultativa no ensino religioso e é facultativa em algumas situações na educação física. Educação artística não tem facultatividade nenhuma. É obrigatório tanto para a oferta quanto para o aluno. Então, a questão está errada. 32. Temas polêmicos como sexualidade, gênero, vida familiar e social devem ser excluídos dos conteúdos da Base Nacional Comum e da parte diversificada do currículo. Isso aqui está muito errado. Excluídos coisa nenhuma. Olha o que diz o artigo 16 das diretrizes. Componentes curriculares e as áreas de conhecimento devem articular em seus conteúdos, a partir de possibilidades abertas pelos seus referenciais. A abordagem de temas abrangentes e contemporâneos que afetam a vida humana em escala global, regional e local, bem como na esfera individual. Temas como saúde, sexualidade e gênero, vida familiar e social, olha aí: sexualidade e gênero, vida familiar e social, devem ser abordados e não excluídos, ok? Chamamos isso de temas transversais. São temas de cunho social importantes para a formação cidadã que vão ser trabalhados no currículo. Então, já coloquei, né? 32 errado, vamos para. 32 errado, vamos para 33. Considerando o disposto nas diretrizes curriculares do ensino fundamental, julgo o item. O professor de língua estrangeira em anos iniciais do ensino fundamental deve ter licenciatura específica no componente curricular. É uma questão bem interessante. Por quê? E vamos lá. Primeiro sobre a língua estrangeira. Mais uma vez eu reforço que as diretrizes da educação básica ainda falam, do ensino fundamental também, ainda falam em língua estrangeira. A língua estrangeira moderna. Mas a LDB já não fala mais, já falou um dia, mas não fala mais, foi alterada, agora fala em língua inglesa. E a língua inglesa ela é obrigatória a partir do sexto ano. Os anos, o ensino fundamental, ele se divide em anos iniciais e anos finais. Os anos iniciais pegam do primeiro ao quinto ano. Os anos finais do sexto ao nono ano. Aqui de seis a dez anos de idade e aqui de onze a quatorze anos de idade. Nós temos aqui o antigo primário e aqui nos anos finais o antigo ginásio. Okay? E aí o que acontece? A LDB ela fala, ó, a partir do sexto ano, ou seja, nos anos finais, é obrigatória a língua inglesa. Ou seja, nos anos iniciais não é obrigatória nem a língua inglesa nem qualquer outra língua estrangeira. Mas se a instituição de ensino quiser ofertar, pode. Claro que pode. Inclusive hoje em dia a gente encontra até a educação infantil, pré-escola. Onde o aluno já aprende duas, três línguas. Já fala alemão, inglês, espanhol? Escolas particulares, né? Pode? Claro que pode. É proibido? Não. É obrigatório? Também não. É obrigatório. Em é língua inglesa a partir do sexto ano. Mas se os anos iniciais podem ter língua estrangeira? Pode. E o professor dessa disciplina, agora o foco já. Nosso foco mudou, não é mais a língua estrangeira. Vamos falar agora do professor. Em regra, professor da educação infantil, mais os anos iniciais, mais os anos iniciais do ensino fundamental, podem dar aula no mínimo com o ensino médio na modalidade normal, que é o antigo professor de magistério. Ou seja, ele não é, ele não tem licenciatura. Ele tem um nível médio com formação pedagógica. Pode dar aula nesse, na educação infantil nos anos iniciais? Pode. Só que, ele vai poder dar aula de, de inglês, por exemplo? Não pode. Se, por acaso, a escola ofertar a língua inglesa, esse professor não pode dar aula. Por quê? Porque faz-se necessário que esse professor seja licenciado, mesmo que seja para atuar nos anos iniciais. É preciso que esse professor tenha licenciatura. Quer ver? Artigo 31, parágrafo 1. Nas escolas que optarem por incluir uma língua estrangeira nos anos iniciais do ensino fundamental, o professor tem que ter licenciatura específica da língua que vai ser ofertada. Então a questão está correta. 33, certo. 34. A base comum e a parte diversificada constituem componentes desarticulados do currículo. Olha só como é interessante, olha como essas bancas gostam desse assunto. Nós já fizemos várias questões sobre isso, só que lá na diretriz da educação básica. E agora estamos fazendo a mesma temática nas diretrizes do ensino fundamental. E aí não muda nada. O currículo no ensino fundamental possui uma parte comum. E possui uma outra parte diversificada. A parte comum regida pela BNCC, Base Nacional Comum. E a base comum e a parte diversificada devem ser articuladas entre si, e não desarticuladas. Por isso a questão está errada. Vamos lá: 35. Com base nas diretrizes curriculares nacionais que regulamentam o ensino fundamental de 9 anos. Essas diretrizes pautam-se pelas teorias pós-críticas do currículo, que apontam para a necessidade da construção da identidade do estudante enquanto sujeitos do conhecimento. É uma questão que não aborda um artigo em específico, mas sim uma própria filosofia das diretrizes, concepções das diretrizes. E realmente. E aí precisamos entender quais são as três correntes de currículo. Quando currículos. Nós temos basicamente três teorias: as teorias tradicionais, as teorias críticas e as teorias pós-críticas. As teorias tradicionais, aquelas mais antigas, vão trabalhar o currículo como um documento físico onde. Nós temos uma sequência de conteúdos que vão ser ensinados numa ordem cronológica para os alunos. Os alunos vão aprender de uma forma passiva, com um professor que é o, é o dono do conhecimento. Isso é característica da, da pedagogia tradicional, das correntes tradicionais, de um currículo tradicional. O aluno passivo, o foco não é o aluno. Nas teorias críticas começa a aparecer a criticidade. Começa-se a questionar esse tipo de pedagogia tradicional, foco no conteúdo. O foco tem que ser o aluno. Inclusive, o aluno tem que ter um pensamento crítico. Tem que questionar. Nós estamos formando um cidadão, não estamos formando um robô. Esse cidadão precisa pensar, precisa refletir. Tem que ter autonomia, tem que ter capacidade de argumentação, tem que saber criticar. Não é criticar para ficar falando mal, é ter um pensamento crítico, ponderar, entender quando uma situação não está correta e buscar melhoria, buscar transformações. Isso está dentro das concepções críticas de currículo. Por sua vez, nós temos essa terceira corrente pós-crítica. São as teorias mais recentes, mais atuais. O grande foco das discussões atuais dos educadores, das correntes pós-crítica, o foco agora é a multiculturalidade, multiculturalismo, diversidade cultural, educação inclusiva é o foco dessa, desse currículo pós-crítico. É um currículo multicultural. É um currículo que vai trabalhar todos na sala de aula, a inclusão e não somente aquela cultura majoritária, mas vai ter um olhar também para a cultura minoritária, para as minorias. Então, quando se fala em diversidade, multiculturalismo, respeitar as individualidades, respeitar a cultura, cada um com a sua identidade, nós temos uma teoria pós-crítica. E é claro que esses documentos vão trabalhar essas correntes também. Tanto crítica quanto pós-críticas. Você ficaria com o pé atrás se ela falasse que as diretrizes se pautam nas teorias tradicionais. Aí não, aí a questão fica errada. Mas dizer que as diretrizes pautam-se pelas teorias pós-críticas, que apontam a necessidade de construção da identidade do estudante enquanto sujeito de conhecimento, está bonito demais. 35, gabarito, certo. A 36 já muda o foco, e agora nós vamos falar de diretrizes da educação especial, que é uma das modalidades. Ok, educação especial. E eu vou fazer logo de cara uma consideração importante. Na LDB, educação especial abrange três grupos de pessoas: pessoas com deficiência. Pessoas com transtornos globais do desenvolvimento e pessoas com altas habilidades ou superdotação. E são vocês, meus queridos alunos, superdotados que vão gabaritar a prova. Combinado? É o nosso trato. Todo mundo gabaritando a prova. Vamos buscar isso aí. São os três grupos da educação especial. Pessoas com deficiência tem que saber. Está na LDB. Pessoas com deficiência, pessoas com TGD, pessoas com altas habilidades ou superdotação. As diretrizes curriculares da educação especial, tá? especificamente, ela vai falar ainda de, em, em pessoas com necessidades especiais. Nós vamos ver aqui algumas questões nesse sentido. Vai. Em algum momento nós vamos ver que ela vai falar da, das altas habilidades de superdotação. A gente vai perceber muito em. em a educação especial vai trabalhar pessoas com necessidades especiais. É, é uma observação. Ok, vamos para a questão agora. A educação especial é uma modalidade, é, é uma das sete modalidades da educação que abrange um processo educacional definido por uma proposta pedagógica que assegure recursos e serviços educacionais especiais. Com certeza, afinal, é uma educação especial. Organizadas institucionalmente para apoiar, complementar e suplementar. Em alguns casos, substituir os serviços educacionais comuns. Em alguns casos, realmente vai substituir. Nós temos, de um lado... Por exemplo, o ensino regular ou ensino comum. Tá? E, num sentido oposto, nós também temos o ensino especializado. Deixa eu explicar melhor isso aqui, para não confundir vocês. Na verdade, eu vou até mudar a palavra. Em vez de botar ensino, eu vou botar rede. Tá? Risco aqui: rede regular. Isso aqui também, rede especializada. Fica melhor para explicar. A rede regular, a rede comum, é onde estão os alunos normais. E muitas vezes de normal não tem nada, mas está lá. São os normais. Não tem deficiência, não tem TGD. Não é um superdotado, que nem vocês são. Vamos gabaritar a prova. Rede regular, rede comum. Rede especializada é uma rede que atende exclusivamente alunos da educação especial. E a LDB ela fala de uma forma muito clara, muito nítida. Preferencialmente, os alunos da educação especial vão para a rede regular e não para a rede especializada. Porque o objetivo é a inclusão. Vamos colocá-lo junto aos demais. Vamos incluí-lo. A inclusão na sociedade começa já na escola. Para evitar uma situação, imagina o tipo: os pais vão matricular suas crianças, a criança tem uma deficiência e o funcionário da escola fala: Ó, oh, papai, mamãe, você não pode matricular sua criança aqui porque ela tem deficiência. Ela tem que estudar com os deficientes. Olha isso. Absurdo. Então, preferencialmente, o aluno vai para o ensino regular. Existe a rede especializada. Agora, esse aluno vai para a rede regular e vai ser abandonado lá? Não. Ele vai ter o um apoio, um atendimento educacional especializado. Ele vai ter um serviço especial que pode complementar, no caso de um, de um aluno com deficiência, por exemplo. O aluno estuda, por exemplo, de manhã, junto com os demais alunos, à tarde, ele pode ter um reforço, uma complementação lá na sala de recursos multifuncionais, com um profissional especializado. Uma complementação. Pode haver uma suplementação, isso é mais característico para quem tem alta habilidade de superdotação suplementação é dar um reforço é potencializar essa alta capacidade que o aluno tem ou então pode simplesmente substituir aí o serviço especial quando substitui é justamente o caso quando o aluno mesmo com o um atendimento uma complementação ele não consegue aprender o aluno em função da deficiência não adianta não, não tem como ele não consegue acompanhar na rede regular nesse caso o aluno vai para um serviço especializado aí é um aí substitui Substitui a, a, o serviço comum. Ok? Então, organizar institucionalmente, para complementar. Suplementar ou, em alguns casos, de fato, substitui o serviço comum. questão 36 está correta. O parágrafo terceiro, perdão, o artigo terceiro das diretrizes curriculares nacionais de educação especial, essas diretrizes são de 2001, diz que, ó, por educação especial, entende-se modalidade... Entende-se um processo educacional definido por uma proposta pedagógica que assegure recursos. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Recursos, edu, recursos e serviços educacionais especiais organizados institucionalmente para apoiar, complementar, suplementar e, em alguns casos, substituir os serviços educacionais comuns. De modo a garantir a educação escolar e promover o desenvolvimento das potencialidades dos educantes que apresentem necessidades educacionais especiais. Em Todas as etapas e modalidades da educação básica. Uma das características mais importantes da educação especial é que ela é transversal. Transversal a todas as etapas, todos os níveis, todas as modalidades da educação. Por quê? Porque não existe uma pessoa com deficiência. Só na educação infantil não tem cabimento pensar isso. Tem pessoa com deficiência na educação infantil, no ensino fundamental, no ensino médio. Na educação superior é porque essa norma fala de educação básica. Ou diretrizes da educação especial para a educação básica. Mas tem educação. Tem pessoas com deficiência na educação superior. Nas outras modalidades, na EJA, não tem? Não pode ter uma pessoa que não estudou na idade apropriada e também é deficiente? Pode. Na educação à distância, na educação profissional, na educação no campo, não pode ter alguém lá no campo. Então, a educação especial é transversal a todos os níveis, etapas e modalidades. Ok? Questão 36, certo? Vamos para a 37. As diretrizes da educação especial, em função de suas especificidades, restringem-se a algumas etapas e modalidades. A algumas etapas, não. Todas as etapas e modalidades. Acabamos de ver. Todas. 37. Errado. 38. São considerados educandos com necessidades educacionais especiais os que, durante o processo educacional, apresentem dificuldades acentuadas de aprendizagem ou limitações e dificuldade de comunicação e sinalização, Diferenciados dos demais alunos e os que apresentam e os que apresentarem altas habilidades ou superdotação. Essa definição aqui ela é específica das diretrizes da educação especial. Vamos dar uma olhada. Artigo 5 das diretrizes. Consideram-se educandos com necessidades educacionais especiais? Os que, durante o processo educacional, apresentem, olha aqui. Um Dificuldades acentuadas de aprendizagem ou limitação no processo de desenvolvimento que dificultem o acompanhamento das atividades curriculares se divide em dois grupos. Pode ser aqueles não vinculados a uma causa orgânica ou então aqueles que são têm relação com uma condição de função, limitação ou deficiência, uma causa orgânica. Então vamos lá. Necessidades educacionais especiais. Consideram-se educandos com necessidades educacionais especiais um Quem tem dificuldade acentuada de aprendizagem. Dois Dificuldades de comunicação e sinalização, diferenciar os demais alunos, demandando a utilização de linguagens e códigos, por exemplo, fala por libras. E três, altas habilidades ou superdotação, grande facilidade de aprendizagem, que os leva a dominar rapidamente conceitos, procedimentos e atitudes. Então a questão falou certinho. Considera-se necessidades educacionais especiais os que, durante o processo educacional, apresentem Dificuldades acentuadas de aprendizagem ou limitações, dificuldade de comunicação e sinalização, ok. Bem como aqueles que apresentam altas habilidades de supernotação. Beleza? É uma definição bem específica. Questão 38, certo? É a definição de alunos com necessidades de educação especial das diretrizes de educação especial. 39. Considerando-se o público-alvo do atendimento educacional especializado, essa sigla é muito comum, consideram-se perdão, consideram-se como público-alvo do AEE alunos com deficiência física, intelectual, mental, sensorial e alunos com transtornos globais de desenvolvimento. Todavia, não são considerados como público-alvo do AEE alunos com altas habilidades. Isso aqui nós já acabamos de ver. E alunos com altas habilidades de superdotação também carecem de um atendimento educacional especializado para potencializar as suas habilidades, sua superdotação. Isso está errado. Ok? Aqui estão vocês, não vão esquecer de vocês. Vocês estão dentro, vocês são especiais. Ok? 40. 40 tem uma historinha, vamos ler aqui. Ó. Samuel. Na verdade, vocês vão perceber que a questão é enorme. E o final aqui, se você for ler o final, dá para resolver sem ler a historinha toda. Muitas vezes a banca faz isso para tomar o tempo de vocês. Mas eu vou ler aqui a questão. Samuel tem paralisia cerebral. Tem 14 anos de idade e estuda em uma classe regular do quinto ano. Apresenta limitações verbais, físicas e motoras e movimenta-se com dificuldade devido ao comprometimento dos membros inferiores. A coordenação motora fina dificulta o ato de pegar no lápis em objetos finos. É inteligente e sensível e reconhece que é diferente dos outros. Demonstra motivação para aprender mesmo apresentando dificuldades de expressão por meio da fala. Entende bem, mesmo não demonstrando capacidade de concentração e se levantando inúmeras vezes para ir ao banheiro, tomar água, etc. Sempre pede para ler quando solicitada a turma. Quando o professor pede alguém gostaria de ler, ele é voluntário. Mas não o faz com fluência. Apresenta também dificuldades de produção textual. Considerando o texto acima, as diretrizes nacionais para a educação especial na educação básica e o currículo em movimento, julgue o item que se segue. Aí vem a questão. O público-alvo do atendimento educacional especializado é composto pelos estudantes com deficiência, com transtornos globais de desenvolvimento e transtornos funcionais específicos. Opa, cadê as pessoas com altas habilidades de supernotação? Eu não posso dizer que o público-alvo do AEE é, é composto por estudantes com deficiência, ok. Com transtornos globais de desenvolvimento, TGD, ok. Transtornos funcionais específicos. Cadê as altas habilidades de supernotação? Aí falhou a questão. Dava para resolver sem nem ler isso aqui, mas vai saber, né? E aí? Muitas vezes você ganha tempo lendo direto a pergunta. Tá, o gabarito aqui é errado. Errado. Vamos lá, 41. Últimas 10 questões, viu? Respira em fundo. Faltam só mais 10. Vamos embora, vamos fechar a nossa primeira aula. Olha quantos assuntos nós já vimos aqui, né? Vamos lá. Ainda vamos fazer a aula questões aqui da, da EJA, das diretrizes da EJA. Vamos lá. Os sistemas de ensino definir def, deverão promover a acessibilidade aos alunos que apresentem necessidades educacionais especiais mediante a eliminação de barreiras arquitetônicas urbanísticas na edificação e nos transportes escolares, bem como de barreiras nas comunicações, provendo as escolas de recursos humanos e materiais necessários. Pessoal, você não pensava nem ter lido? A resolução para saber que isso aqui faz sentido, está correto? Os sistemas devem dar acessibilidade. Acessibilidade tem a ver com eliminar barreiras. É, é deixar acessível a, a, as estruturas, os compartimentos, aos alunos que demandam um suporte. Isto é acessibilidade. Aos alunos que apresentem necessidades especiais, eliminando barreiras arquitetônicas, urbanísticas, nos transportes, tudo isso está correto. Olha aqui. Artigo 12. Os sistemas de ensino devem assegurar acessibilidade aos alunos que apresentem necessidades especiais. Mediante a eliminação de barreiras arquitetônicas urbanísticas na edificação, incluindo instalações, equipamento imobiliário e nos transportes escolares, bem como de barreiras nas comunicações, provendo as escolas de recursos humanos e materiais necessários. O texto está exato. 41 gabarito certo. 42. O atendimento educacional especializado, o AE, tem como função complementar ou suplementar a formação do aluno por meio da disponibilização de serviços, recursos de acessibilidade e estratégias que eliminem as barreiras para a sua plena participação na sociedade e para o desenvolvimento da sua aprendizagem. Olha aí, uma questão muito parecida com a outra, com palavras diferentes, mas é isso, é, é... Olha aqui, a questão da acessibilidade, a questão de eliminar. Barreiras. Gabarito então também é certo. 43. As escolas de educação profissional deverão atender restritamente aos educandos com necessidades especiais, uma vez que seus cursos formam para o mercado de trabalho. Eita, olha o que ele tá que está dizendo. E uma escola de educação profissionalizante. Deve atender de forma restrita educandos com necessidades especiais, uma vez que os seus cursos formam para o mercado de trabalho. E qual o problema do curso de educação profissional formar para o trabalho? O que, que tem a ver? Quer dizer que uma pessoa com deficiência não pode ter formação para o trabalho? Ela já. já A educação, a escola de educação, já está dizendo que ela é incapaz para o trabalho? Que negócio é esse? Não existe isso, não. Mesmo os educantes com deficiência, com TGD, também têm o direito de uma formação para o trabalho, claro que atendendo às capacidades do aluno. Vamos dar uma olhada no, na, no dispositivo. Olha aqui, ó. Em consonância com os princípios de uma educação inclusiva, uma educação que inclui, as escolas das redes regulares de educação profissional, pública e privada, Devem atender alunos que apresentem necessidades educacionais especiais, promovendo acessibilidade, capacitação de recursos humanos, flexibilização, adaptação de currículo e o encaminhamento para o trabalho, contando para tal com a colaboração do setor responsável pela educação especial do respectivo ensino. Então, pelo contrário, tem que fazer adaptações, não pode atender de forma restrita como a questão está dizendo, ok? Então, está muito errada. 43. Errado. 44. Não há limite de idade mínimo e máximo para o interessado inscrever-se no ensino fundamental de jovens adultos. Opa! Chegamos nas diretrizes curriculares nacionais para a EJA, mais uma vez. A EJA ela vai trabalhar o ensino fundamental e o ensino médio. O ensino fundamental. Idade regular, 6 a 14, ensino médio, 15 a 17. A E vai pegar aqui com 15 anos ou mais. E aqui vai pegar com 18 anos ou mais. A questão está dizendo que não há limite de idade mínimo. Máximo realmente não tem. Uma pessoa com 100 anos pode estudar o ensino fundamental, o ensino médio. Não tem limite máximo. Inclusive, a LDB fala, ao longo da vida, a pessoa tem direito à educação ao longo da vida, enquanto ela estiver com vida, ela tem direito. Agora, dizer que não há limite mínimo é um erro. 15 anos no mínimo aqui, 18 anos no mínimo aqui. Questão 44, errada. 45. Na EJA, a idade mínima para os estudantes cursarem o ensino médio é de 18 anos. Opa, será? Foi o que eu falei aqui, né? É exatamente o ano seguinte após a conclusão, após o fim da idade regular, 18. Questão tranquila, 45 está certo. 46. A EJA pode ser desenvolvida por meio da educação à distância, EAD. EAD é uma modalidade, a EJA é outra modalidade. A EJA pode ser trabalhada na EAD em todos os níveis de escolaridade? Desde que obedeça aos critérios de idade e carga horária mínima da educação presencial. Isto é verdade? Estão interessante. Deixa eu beber uma água aqui. Isso é verdade? Vamos ver. Artigo 9. Diretrizes da educação de jovens adultos. Essa diretrizes são de 2000. Os cursos de EJA desenvolvidos por meio de EAD. Como reconhecimento do ambiente virtual como espaço de aprendizagem, serão restritos ao segundo segmento do ensino fundamental e para o ensino médio. Então, a EJA funciona assim. A EJA possui no ensino fundamental, primeiro segmento, segue, segundo segmento. Equivale aos anos iniciais e os anos finais, tá bom? E ainda tem o ensino médio aqui, na EJA. A EJA por meio de EAD é restrita ao segundo segmento e ao ensino médio. Primeiro segmento não pode EAD. Presencial. é importante. OK? Então EAD restrita na EJA para segundo segmento e para o ensino médio questão então está errada, porque ela está falando que a ED pode em todos os níveis de escolaridade, em qualquer nível pode. Esse nível aqui equivale ao primeiro segmento, segundo segmento. O primeiro não pode. Por isso que a questão 46 está errada. Ok? Um detalhe, né, pessoal? Eu estou falando aqui em nível porque a questão citou em níveis de escolaridade. Mas ao pé da letra, nível. São dois, nível de educação básica e o nível de educação superior. São os dois níveis da educação. Beleza? Então é AD na EJA em todos os níveis? Primeiro que não existe EJA na educação superior. E a EJA é só para o ensino fundamental e ensino médio que está dentro da educação básica. OK? E também nem é para toda o ensino fundamental. Uma parte do ensino fundamental não pode ser para a EJA. Então ele generalizou demais aqui na sentença, na questão. Pode em todos os níveis de falar. Não, tem uma, uma parte que não pode. Ao é primeiro segmento do ensino fundamental. 47. De acordo com as diretrizes nacionais da EJA, a promoção da formação técnica constitui o principal objetivo da EJA. É verdade? Faz sentido para vocês? Não faz sentido, pessoal. Olha só. A questão misturou aqui. EJA com educação profissional técnica. Aqui o foco na educação profissional técnica, que é um dos cursos da educação profissional tecnológica, formação técnica, qual é o foco? Formar um técnico. Já na EJA, qual é o foco da EJA? É permitir, é dar um certificado de ensino fundamental ou ensino médio, a depender do que ele estiver cursando. A EJA não é para dar formação técnica. A EJA é para dar, o, é para dar formação de ensino fundamental ou de ensino médio. Existe uma, uma particularidade que é o seguinte: a própria LDB fala, olha, a EJA preferencialmente deve ser trabalhada com a formação técnica, com a formação profissionalizante. A EJA, preferencialmente trabalhada com a educação profissionalizante. Por quê? Porque já estamos trazendo uma pessoa com. 50 anos, a pessoa não tem ensino fundamental, nunca estudou na escola. 50 anos, estou trazendo ela para a escola, ela vai atrás do seu ensino fundamental, por que não já não dá uma profissão? Ela sai com curso de marcenaria, curso simples, já sai com uma profissão. Ensino fundamental é uma profissão. Preferencialmente EJA com educação profissionalizante. Isso é verdade? É. Preferencialmente sim. Agora, dizer que o foco da EJA é a formação técnica, aí estamos cruzando as coisas. O foco da EJA é ensino fundamental e ensino médio. É ah, O foco da educação profissionalizante é a formação técnica, se for o caso de ensino de técnico de nível médio. E se for ensino fundamental, não dá nem para ser técnico no ensino fundamental. O técnico é para ensino médio. Então a questão misturou aqui está errada. O foco não é a formação técnica. 47, errado. 48. Por divergir do sistema de educação brasileiro. Os estudos de EJA realizados em instituições estrangeiras não poderão ser aproveitados junto às instituições nacionais. Não pode, é? estudou fora do Brasil, não pode. Claro que pode, olha aqui o artigo 13. Os certificados de conclusão dos cursos à distância de alunos jovens e adultos emitidos por instituições estrangeiras, mesmo quando realizadas em cooperação com instituições sediadas no Brasil, deverão ser revalidados para gerar efeitos legais. Então, esse dispositivo já permite que é possível sim revalidar um curso tá, de jovens e adultos realizados no estrangeiro. É um exemplo que pode. Então, como é que eu vou dizer aqui que não pode aproveitar uma EJA no estrangeiro, no exterior? 48 errada. Penúltima questão. Está acabando. Na oferta e na prestação de exames supletivos. A língua estrangeira é componente facultativo. E agora? Na oferta e na prestação de exames supletivos, a língua estrangeira é componente facultativo. Estamos falando de EJA. Julgue conforme as diretrizes da EJA. Tá? Na EJA, o aluno ele é obrigado a fazer a prova no exame supletivo da língua estrangeira? É isso que ele está perguntando. Nós temos que entender aqui: existe uma questão. Quem lê rápido não percebe, mas a questão está falando de oferta e a prestação do exame. A oferta é pela instituição de ensino. A prestação, quem presta o exame é o aluno. Ele está dizendo que tanto na oferta quanto na prestação de exame supletivo, veja, a língua estrangeira é facultativo. Vamos olhar? Olha aqui. Artigo 20. Os exames supletivos para efeito de certificado, de conclusão, fundamental, quando autorizados e reconhecidos, deverão seguir a LDB, papá. Ok, vamos ao parágrafo 2 do artigo 20 que fala de exame supletivo. A língua estrangeira, nesta etapa do ensino, no supletivo, é de oferta obrigatória e de prestação facultativa. Então são coisas distintas. Ok? São coisas a oferta é obrigatória. A instituição de ensino tem que ofertar obrigatoriamente. Já a prestação por parte do aluno é facultativa. Ele não é obrigado. Prestação facultativa por parte do aluno. Ok? E a questão fala que tanto a oferta quanto a prestação é facultativa. Não. A oferta é obrigatória, somente a prestação é facultativa. Mais uma questão errada. E vamos fechar a conta desta aula 1 com a questão 50. Em detrimento do acesso à cultura regional, as diretrizes curriculares nacionais para a EJA estabelecem a formação técnica como finalidade e objetivo exclusivo desta modalidade de educação. É uma questão muito parecida. Que fizemos aqui da formação técnica. Cadê ela? Tá aqui. De acordo com as diretrizes, a promoção da formação técnica é o principal objetivo. É a mesma coisa, só que vem escrito de outra forma. Em detrimento do acesso à cultura regional, olha só: em detrimento da cultura, do acesso à cultura, as diretrizes da EJA estabelecem a formação técnica como finalidade e objetivo exclusivo da modalidade negativa. O objetivo da EJA não é nem formação técnica. É, permitiu o ensino fundamental, o ensino médio. Em detrimento da cultura. Tudo de errado nessa questão aqui. 50, sem medo de errar. Errado é o nosso gabarito. Beleza? E aí? Fechamos! 50 questões. Deu uma passada em vários temas aqui. Uma passada geral em várias normas. Bem interessante, né? Deixa eu mostrar para vocês o gabarito. Das 50 questões, podem dar print, podem anotar, se quiser dar o pause agora, ou então anota depois, porque vocês vão ter acesso ao material, já disse para vocês que o, o material está no link na descrição dessa videoaula, você baixa o material e aí o gabarito está aqui, você precisa desse gabarito aqui, beleza? Tranquilo? Vamos dar uma olhadinha nas, outras, nas últimas telas aqui. O que, é que eu trouxe para vocês? O, os canais do professor. Instagram, alonso.prof. Aqui é o canal principal, carro-chefe. Aqui o, o canal YouTube, Pedagoflix, com muitas aulas gratuitas. O Telegram com simulados aos nossos domingos. Simulados sagrados. E o um e-mail do prof, contato, arroba com arroba Ok? Qualquer dúvida, vocês podem utilizar a própria plataforma. Tem uma função chamada contato. No lado esquerdo, embaixo, você pode colocar sua mensagem ali, copiar, colar, faz o que você quiser. E essa pergunta chega ao professor Alonso em relação a uma dessas questões aqui. O professor Alonso vai responder, essa resposta vai para o seu e-mail, o mesmo e-mail que está cadastrado na plataforma Pedagoplix. Ok, maravilha! Ainda tem mais uma telinha aqui para vocês. Olha aí, missão 1/5 cumprida. Faltam só mais quatro aulas. A primeira cumprida. Vamos embora. Rumo à aprovação, estamos no caminho. Beleza, galera? Então é isso. Espero que tenham gostado, que tenham curtido. E nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. Fique com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau.